Começou. Oi, pessoal! Lembra de mim? De quando eu fiz aquele vídeo sobre arrumar a cama? Então, hoje eu vou fazer o vídeo de cozinhar para minha filha. Mas antes vou mostrar o que tem na minha geladeira. Vamos começar? Aqui tem legumes e frutas, ketchup. Aqui é a mesma coisa, tem uma caixinha de sorvete e um suquinho. Aqui tem um frango. Esse frango é de Natal, vocês lembram? Aqui é uma sopinha de legumes. Eu comprei porque veio junto um negocinho. Por isso tem isso daqui. Uma batata roxa, ela não abre, ó. Agora o que abre é esse milho. Tá vendo? E esse milho não abre. Viu? Aqui tem uma colher, um garfinho e um pratinho roxo. Os dois é roxo. Esse roxo já tinha mais escurinho, esse roxo é mais clarinho. Aqui tem uma espátula. Aqui tem uma batata numa panela. Isso é de almoço. Aqui tem um pepino, aqui uma cenoura que parte e um peixe. Esse pepino não parte, vocês viram. A parte que vocês acham que tem mais coisa. Aqui tem um apple, duas uvas, uma azul e uma roxa. Aqui, se vocês souberem o que é isso, botem aqui nos comentários. Isso daqui é uma abacaxi verde. Isso daqui é um chuchu pequeno. Bem pequeno. Ele não abre, ó. Isso daqui é um chuchu que abre. Por causa dessa salinha. Tem esse negocinho aqui que tira e põe. Esse daqui é o que, mamãe? Tomate. Esse daqui é um tomate. Esse daqui é um pimentão. Outro pepino, esses pepinos junto. Esse daqui é uma maçã verde, vocês já sabem. Esse daqui é um bolo de morango. Demorou muito para eu achar esses daqui. Esse daqui é uma mini pizza. Já vem com tudo. E até com esse pratinho aqui que abre a pizza inteira. Então vamos começar cozinhando. Vou pegar essa panelinha. Vamos lá. Então, hoje eu vou cozinhar para ela ervilha com um pouquinho de sopa. Só esses dois hoje. Vamos fechar? Aqui agora eu vou começar a cozinhar. Ervilha, vou cozinhar. Eu vou
Só um potinho de sopa. Mamãe, você tá em cima da minha filha, do livro. Então, vamos colocar a sopa. Essa sopa não sai de verdade, é de brinquedo. Vou deixar aqui. Colocar no fundo. Vou pegar um pouquinho de sal. Agora eu vou colocar. Vou guardar. Então vamos começar a cozinhar. Vou guardar aqui. Cozinhar. Ervilha. Pronto, já tá cozida. Agora eu vou pegar aqui o pratinho. Pratinho e a colherzinha. Vou pegar a ervilha que tá muito quente. Agora vamos dar pra minha filhinha. Vem, vamos. Menina, delícia. Menina, olha, filha, não deve comer muito rápido. Nem vocês, viu? Faz assim, filha. Faz assim no cabelinho. Tira do olho. Agora vamos comer tudo. A última. Parabéns, você comeu tudo. De verdade, mamãe. Você viu? Você não viu eu fazendo assim? Eu vi. Aqui tem um furinho, ó. Essa ervilha aqui é de ar. Agora, tchau!